Tem que ter a moral, senão o carro dele cola, mano. Aqui, ó. Puta, ele vai rodar, mano. Ai, ai, demônio. Puta, ainda raspou o nosso carro, mano. Olha. Salve, rapaziada, sou alemão, esse é o canal Quilometrados e, mano, né, compramos um carro novo aí, como vocês vão poder, como vocês já viram aí, um previewzinho aí, né, o Ronaldinho não quis vender a Saveiro dele, porém, mano, ele tinha um amigo aí, né, um tal de Flertari, velho, que a gente falou com ele e tal, e o Flertari me arrumou uma salva, porém, mano, é uma turbinada já também. E como o Satsuma deu PT, né, mano? Eu levei ele pra arrumar, né, no último episódio, vocês viram? E deu PT, mano. O Flertari falou que zoou o quadro, mano. E aí ele, ah, velho, logo aqui não, né, mano? Olha, aqui não, velho, não tem onde passar, mano. E zoou o quadro, né, rapaziada? Então, mano, empenou o quadro, mano. E tortou aí, ó. Além de ter zoado o quadro do carro, mano, né? A coluna foi pro saco. Então, quando a coluna vai pro saco, o seguro dá PT, tá ligado, galera? Tô aqui, eu ia reto, mas, mano, tô viajando, tô indo pra casa, né, mano? Eu peguei as peças que deu pra pegar, tô levando pra casa, né, mano? O que deu pra pegar, eu peguei. E o que dá pra reaproveitar, né, do Satsuma, tô reaproveitando aí. Tá tudo aí no nosso super porta-malas. Mano, tá difícil o volante aqui, hein? Vocês estão tá ligados que nós não estamos cabaçados assim, ó. O negócio. Vamos que vamos. Então, rapaziada, o que deu pra reaproveitar, eu reaproveitei, né, mano? Acho que eu tenho que mexer na regulagem de novo, mano. O que deu pra reaproveitar, eu reaproveitei. Mas o que não deu, né, mano? Ficou lá. Foi pro Junker, né? Virou sucata do Flertari. Ele falou que vai deixar lá de sucata, né? Mas a gente já comprou outra, né, mano? Estamos aí, ó, com 8 mil conto na conta agora. Porém, né, mano, eu vou pagar em vezes essa. Então, mano, eu tô só me endividando, né. Eu já deixei ela lá pro proprietário dar um ajustezinho, né. Porque vocês viram o vídeo aí no começo, né, mano. Foi quando eu comprei ela, eu tava só dando uma testadinha, né, mano. E lógico que a gente coloca, né, um pedacinho do vídeo pra vocês. E, mano, pelo que vocês viram, né, o carro amarelo bateu, mano. E a gente teve que tirar uma finosa, né, velho? O bagulho foi louco, mano. Mas enfim, né? Eu também vou mostrar agora no final do vídeo um pedacinho aí dela. Da parte dela com. Quando ela tava com 0,3, 0,5 de pressão. Porém, né, mano? Nós vamos meter 2 quilão. A princípio eu vou começar com 1 quilo pra ver se o motor não quebra muito rápido. Se o motor começar a quebrar muito, velho, aí eu passo pra 2 quilos. Se o motor começar a quebrar muito, aí nós vamos ter que fazer um mod pra forjar o motor, né, mano? Entendeu? Porque assim, na vida real a gente forja, né? A gente vai lá, forja cabeçote, forja os pistão, né, mano? Dá uma comidinha aqui, uma comidinha ali, né? Pra quem não sabe, o forjar, né? A parte de forjar, né, o carro, mano. Apertei o botão, não foi, mano? Aí, apertei um botão, apagou tudo as barrinhas ali, velho. Não sabia disso, não. Tá vendo? Vivendo e aprendendo, mano. Eu quero deixar bem aqui, ó. Porque é o seguinte. Eu vou tirar as coisas do carro, né, mano? Então. Mas, mano, não tá funcionando, não. Que engraçado, velho.
Gravando tá, né, mano? Apagou o negócio da gravação, mas gravando tá, né? Mas beleza, vamos que vamos. Deve ter dado uma piscadela pra vocês aí, sei lá, mano. Eu vou ver agora quando eu tiver editando o vídeo. Enfim, né, mano? Mano, eu vou parar de mexer com o mod, velho. Começa a mexer com o mod aí, velho. Sempre inventando mods, mano. E aí dá nisso aí, entendeu? Então eu vou mostrar a parte pra vocês aí. Quando eu peguei ela, né? Ela tava com 0,3 de pressão. Tava subindo, né? 0,3 de pressão. Eu vou criar um mod onde vai vir um reloginho, né? Da pressão de turbo, né? Então eu vou criar um mod aí do. Olha o que deu pra reaproveitar do Satsuma, mano. Capô, o planetário até desamassou, ó. Tava tudo amassado, mano. Ele desamassou pra mim. Ele falou, mano, eu vou quebrar esse galho pra você, né? Enfim, pra não alongar muito o vídeo, né, mano? Sei porque as barrinhas fecharam, velho. Eu falo, mano, vou parar de mexer com o mod, mano. Olha, não tá nem crendo. Eu acho que o personagem ficou invencível agora, né, mano? Deu pra recuperar o nosso volante, porque o volante não entortou, né, mano? Os bancos, ó. Os bancos também ficaram, né? Ficaram de boa. Ainda bem que a gente não tinha colocado, né? Os novos bancos no nosso Satsuma antigo, né, mano? Então, deu pra reaproveitar aí, ó. Ficou bem legal. Só que ela já tá toda equipadona, né? Vocês já viram? Já viram não, né? Vocês não conseguiram ver a parte de fora, mas ela tá com os banco concha, né? Banco Recaro, concha. Ainda não sei a marca que eu vou pôr nesses bancos aí, mas, mano, eu vou mudar eles, tá ligado? A marca que tá vindo aí é uma marca aí, ó, conhecida aí na Finlândia, mas eu não quero, né, mano? Eu quero uns bancos aí mais nacional, né? Mais brasileirado aí, né? Fazer o esquema é o que o Ronaldinho falou no vídeo dele, né, mano? Mas é brazuca, né, velho? A gente quer uns negócios mais pá. E ó, já trouxe esse Pro State Badarosca aqui, ó. Porque, mano, esse banco aqui também é outro banco que, mano, é Badarosca. A gente quer um banco recaro, velho. Quero um banco, mano. Quero um banco seguro, né, velho? Mesma coisa esse cinto aí, ó. Pera aí, né? Vamos ver aqui. E já foram flertar, mano, ó. Aí já deu bom, hein? Queria saber limpar cocô agora, filho. Acabei de comprar um carro novo, mano. Então, esse cinto aqui também, né, mano? Ele machuca um pouco aqui, velho. Então, mano, vocês estão ligados, né? Pro State, né, mano? É Badarosca, né? Xing Ling, né, velho? Brincando, hein? Pula não, cabrita. Vou pegar esse óleo aqui, né, mano? Então, brothers, vamos começar a trabalhar, né? E fica aí com a partezinha aí da nossa nova aquisição com 0,3 de pressão, né? Porém, vamos começar a regular ela agora em casa, né, mano? Eu vou mostrar pra vocês como regula e como se faz todo o processo. Tem óleo pra caramba, aqui deve ter algum vazio, velho. Tá bom, óleo de motor. Bom, vamos dar aquele. Deixei, né, pra fazer aquela revisão no Flertari. E aquilo, rapaziada. Vamos que vamos, né, mano? Vamos fechar nossa vanzinha aqui. Eu já vou, velho. Esse vídeo vai sair agora. Eu vou soltar ele agora no ar, né? E eu já queria amanhã, né, mano? Que a nossa salva tivesse pronta pra nossa live, né, mano? Afinal, a saveiro, tá, o bagulho vai ficar louco, né, tio? E como vocês viram, eu abri a válvula de pressão, né, mano? Porém, a turbina enchendo, mano. Tá sendo um negócio complicado de fazer, mas. Vocês estão ligados que sai, beleza, beleza? Eu vou para aqueles salves marotos e vocês ficam aí com a parte em que eu peguei o carro na continuação, beleza? Por isso não vai ter. Ô, mano. Eu tô na hora do salve, velho. Ô, dá licença, mano. Pera aí, rapaziada. Olha, tá até lag, deu até lag agora. É só merda, velho. Eu quero flerta, por isso que eu paro, mano. É só merda. Então vamos voltar aqui pra onde eu tava, né? Pro Salves Marotos. O vídeo acabou de ir pro ar, né, mano? O último vídeo que a gente fez. Então, né, mano? Nada mais justo. Caraca, brother, tem comentário. Então, ó, salvou e as respostas pra galera. E na continuação, não saiam do vídeo, porque vai vir um pedacinho aí de quando nós pegamos ela, né? Com 0,3 de pressão. O antigo dono não sabia, né, mano? Pra fazer o um negócio.
Então a gente foi lá e mexeu. Eu só coloquei a turbina, né? E já fui logo pro flertário pra gente tá. Fui fazendo testezinho antes, como vocês viram no começo do vídeo. Beleza, beleza? Então o salve vai pro João Otávio. Salve, alemão. Aqui é nós, né, mano? Tamo junto. Pro Rafael. Rafael, da hora. Tamo junto também. Silene Paulo. JH Gameplays. William. Ô, William, me manda. Ó, eu não sei mexer no Discord, mano. Então, velho, eu sou noob, brother. Então você faz o seguinte, me manda. Pega o meu Discord que tá aí, no link, né, no, na descrição do vídeo, e me manda solicitação de amizade lá, mano. Aí eu te adiciono e eu consigo te adicionar na página do grupo. Eu não tô dando muita atenção no grupo ainda porque eu não tô tendo tempo. Tô correndo atrás aqui pra desenvolver os mods legais, beleza, beleza? Mas tamo junto, mano. Pro Welly, o Welly falou que a gente morreu, mano, porque atingiu o limite de velocidade de 300 km por hora, né? Aqui, ó. Limite de. Segundo o Getaway, o limite de velocidade que o jogo permite atualmente é 300 por hora. Por isso que a gente morreu naquela situação do vídeo anterior, né? Pra quem não viu, vai lá no vídeo anterior e olha. Se bem que agora, mano. E se a gente morreu, né? Sem o turbão, tá daquele jeito. Você imagina agora quando vai. Quando vir com 1 quilão, com 2 quilão, né, mano? Então, velho, quando tiver chegando nos 299. Eu dou uma segurada no braço, beleza, beleza, Welly? Obrigado pela dica, mano. O Rainer Gamer falou pra mim fazer um vídeo de como colocar o mod das 6 marchas. O mod das 6 marchas é o mod do Chrome, mano. Se eu não me engano, é do Chrome. E tá no blog dele. O link tá na descrição do vídeo. Chama Six Gear. Ou então você faz o seguinte: tem um vídeo meu que é o Save mais Pack de Mods. Você tá lá. Se você não souber como faz, você me pergunta. Mas no canal do Los Games tem um. No meu canal também tem, né? Mas é lá no começo, quando eu comecei, né? Lá 1 mês atrás, quando eu comecei, que eu acabei fazendo um vídeo de como faz mods. Beleza, beleza? Mas eu vou fazer isso pra você. Só me lembra, mano. Gameplay BR, aquele abraço. Tamo junto, meu brother. Mano, salve sempre. O Eli, pô, agora entrou um vídeo de qualidade do meu feed. É nóis, né? Samuel Max. Aquele abraço grande pra você, irmão. Pro Vortex, pro Matheus Felipe, né? Matheus Felipe, né? Aquele salve pra você, mano. Pra Bia Truque, ó. O fone tá ótimo, não se preocupe com isso. Obrigado, Bi, mano. Você sempre, meu, um amor de pessoa. Obrigado mesmo. O microfone a gente vai melhorar, né? Mas, meu, por enquanto, é o que tá dando pra trazer. E eu sei que a minha voz já é irritante. E ainda um fonezinho zoado, né, mano? Mas os áudios das câmeras não é legal, né, meu? Então, mas obrigado pelo carinho, Bi. Fica com a gente. E é o seguinte, fica aí com a parte onde eu peguei o carro. Beleza, beleza? Obrigado, obrigado. Eu fui. Rapaziada, o carro não ficou pronto, mano. Porém, né? Temos uma surpresinha, meus brothers. Ah, moleque. Ainda não tá com pressão, mano. Ó. Seguinte, velho. Tá com meio quilinho de pressão só. Entendeu? Não tá subindo muito, né? Eu ainda não coloquei um reloginho, mas aí tá subindo pra 0,3 e tal. A gente quer colocar mais pressão, né, mano? Então, o tempo tá bem feio, né, mano? Vamos esperar aí o tempo melhorar. Deixa eu ligar o farol aqui. Mas já tá dando pra, ó. Tá vendo que tá demorando pra encher a turbina, ó.